Fala pessoal, meu nome é Leonardo Torres, esse aqui é meu espaço para falar de Sandy Júnior. Esse vídeo aqui é sobre o show da Sandy no Porto, em Portugal. Eu estou fazendo uma cobertura especial da turnê da Sandy pela Europa. São quatro vídeos, esse aqui é o segundo. O primeiro foi sobre o show dela em Lisboa e você pode assistir aqui em cima. Se você já assistiu, continua aqui e vamos falar do Porto agora. Antes de falar do show do Porto, deixa eu voltar aqui um pouquinho atrás, porque a Sandy deu uma entrevista lá em Portugal. Ela deu uma entrevista lá no show de Lisboa. Ela atendeu a imprensa no camarim do show de Lisboa, mas essa entrevista só saiu depois. Então é por isso que eu estou incluindo aqui nesse vídeo. E nessa entrevista, ela falou duas coisas interessantes. Ela falou sobre uma cantora que ela gosta de Portugal e falou também sobre a carreira internacional de Sandy Júnior, que a Sandy chamou de uma loucura da gravadora. E aqui em Portugal tem uma pessoa que eu admiro, apesar de eu conhecer pouco, mas tem uma cantora muito maravilhosa, chama Maru. Gosto muito dela, do trabalho dela, uma hora gostaria de conhecer. Ah, que legal. Ô, Sandy, diz pra mim sobre o projeto internacional que você teve, que foi no Sandy Júnior, que eu também fui muito fã. Agora, você tem algum projeto para querer fazer o internacional, fazer aquela a carreira ou canções novas assim em inglês? Ah, aquele projeto lá de 2002 com meu irmão, Sim. né? Ah, que bom que você gosta, obrigada. Ai, deixa eu saber. Ah, aquilo Eu foi tenho CD. uma viagem que aconteceu, assim, uma loucura da gravadora que se empolgou e resolveu que queria lançar a gente fora do Brasil. E aí eles escolheram vários países ao mesmo tempo para a gente, né, lançar um disco. E a gente foi no embalo e no fim a gente percebeu que era muito para nós, que a gente não dava conta daquilo tudo, porque já tinha o nosso lugar lá no Brasil, muito cativo, muito construído. E a gente se sentiu meio que numa necessidade de fazer uma escolha, porque não dava para a gente se dedicar como se deve, para poder fazer essa divulgação, poder construir carreira, né? A gente já tinha uma carreira construída lá. Então, não foi uma coisa que eu não pretendo repetir, mas eu acho que, assim, fazer esse crossover de vez em quando, hoje um mundo tão globalizado e com as redes sociais, tudo é de todos, né? Nós somos um mundo muito unido, muito conversa muito, assim, não é muito unido, mas vamos dizer, um mundo que se conversa, né? E que se vê, que se nota, e dá pra gente fazer esse crossover de vez em quando, assim, como uma aventura, né? Não precisa necessariamente lançar uma carreira, fazer um repertório internacional só pra isso. Mas fazer uma turnê de vez em quando, por que Ah, não? que bom. Olha, eu amei, Muito eu tenho obrigada, certeza de outros fãs gente. amaram também. Muito Obrigada, obrigada. Sandy. Muito obrigada, Sandy. Bom Sandy, show. vamos chegar lá. Obrigada, O que que a Sandy de hoje em dia, de 40 anos, falaria pra Sandy, menininha que tava começando a carreira junto com seu irmão? Ah, já me perguntaram isso e eu tenho uma coisa que eu já pensei, assim, que acho que eu falaria. A vida é curta, mas os sonhos não são. E eu também diria, calma, vai dar tudo certo. Depois do show de Lisboa, Sandy teve o sábado de folga em Portugal e saiu para passear com a família. Um cara conseguiu uma foto com ela, o Chororó e o Lucas. O show do Porto ocorreu no domingo, 8 de outubro, no Coliseu Porto Ageias, com ingressos praticamente esgotados. Cabem 3 mil pessoas no local e também teve fila na porta. Fãs que chegaram bem cedo, horas antes, viram a família entrando no local. Eles tiraram fotos com as pessoas e o Chororó disse que provavelmente iria cantar com a Sandy no show a música Me Espera. Antes do show, a Sandy, o Lucas e algumas pessoas da produção postaram ainda vídeos da passagem de solo. E o Chororó foi ovacionado quando as luzes se apagaram para o show começar e ele entrou para procurar o seu assento na plateia, né? Que ele assistiu da plateia até o momento de subir no palco. O povo viu ele e aí puxou a música Evidências e aí o Coliseu inteiro cantou Evidências para ele. Foi bem bonito.
Chororó de fato participou do show, ele cantou Me Espera com a Sandy, substituindo o Lucas, que havia cantado com ela no show de Lisboa. Já não é a primeira vez que a Sandy canta Me Espera com o Chororó, essa música que ela gravou originalmente com o Thiago York, e nos últimos anos ela vem aí se alternando em apresentações com o Lucas e com o Chororó. Dessa vez foi o Chororó. Chororó deu também uma palhinha de Evidências. Logo depois de cantar Me Espera, a Sandy inclusive incitou o público a pedir e cantou com ele. Então a gente teve Chororó featuring Sandy cantando Evidências. Bom demais, gente. Já que a gente já fez a abertura pro show, né? Vamos nem que seja um pedacinho? Gente aí, por favor, gente. Olha, eu tô acompanhando aqui vários fãs que estão fazendo essa turnê juntos com a Sandy na Europa. E todo mundo disse que o show do Porto foi melhor que o show de Lisboa. Que a Sandy estava mais solta, que a energia do público estava melhor também. Mais apaixonado, enfim, o show foi bem melhor. São os comentários gerais. Tá gostando dessa turnê de acompanhar? Eu tô adorando acompanhar, gente. Acho que é um grande momento na carreira da Sandy. Acho que tô muito feliz por ela. E acho que vocês também devem estar. Então, se você tá feliz, curte aqui o vídeo. Curte o vídeo pra deixar eu feliz também. E se inscreve no canal, porque eu tô fazendo uma cobertura especial. Então, para você receber as notificações dos próximos vídeos, falta ainda Dublin e Londres. Se inscreve e aperta o sininho para você ficar por dentro de tudo, tá bom? E tem também um botãozinho aqui, ó, seja membro, que é um botão importantíssimo. Se você quer apoiar meu trabalho, garantir a manutenção aqui do canal, e a sobrevivência do canal, a existência do canal, é esse o botão. Seja membro. Acessando ali o clube de membros, você tem vários benefícios e você ajuda aqui no meu trabalho, que está cada vez mais dependente dessa ajuda, na verdade. Então, por favor, vira membro, tá? São R$7, baratinho, não faz diferença na sua vida, você deixa ali no cartão, vai renovando. R$7 é o quê? É um suco que você toma numa lanchonete. Tá me entendendo? Outras maneiras de apoiar meu trabalho é adquirir os meus dois e-books, né? O primeiro é o Eu Vim Aqui Só Pra Te Ver, que é o meu diário de viagem, de quando eu acompanhei a turnê Nossa História, viajando pelo Brasil pra ver todos os shows de Sandy Júnior. Foi a maior loucura da minha vida e a fase mais feliz da minha vida também. E eu registrei tudo pra nunca esquecer e compartilhei com vocês, gente. O link pra você comprar tá aqui embaixo. Quem é cliente do Prime Video pode ler de graça, né? Tem essas coisas lá na Amazon, então... rola isso. E também tem meu outro e-book que eu lancei esse ano, que é o 55 Perguntas para a Sandy. São ali perguntas que eu fiz em diversas entrevistas para ela, lá desde 2010 até 2022. Então são 55 perguntas, abordando as mais variadas fases da carreira dela. Tá lindíssimo. Também pode adquirir aqui embaixo, na descrição. Tá bom? Fiz aqui minha comunicação com vocês. Vamos seguir, então? Dessa vez, a participação do Lucas Lima no show já era esperada pelas pessoas. Não foi uma surpresa como em Lisboa. Já se sabe que ele a acompanhará ao longo dessa turnê europeia como membro da banda e convidado especial para cantar com ela. E ali, no violão, no violino, nos vocais, o pai do Theo, Lucas Lima! Mas a mãe do Theo. Uhul! Tá muito legal, né? Tá legal, né? Uau, que plateia, hein? Né? O show começou antes de começar, já teve Evidências, a capela aqui. Se começa o show com Evidências, vai pra onde depois? Vai ter que suar. Vai ter que ir lá pra... Ah!
Falando em Lucas Lima, teve uma coisa muito curiosa nesse show do Porto, né? Lucas Lima pediu Igor em casamento, mas calma aí que eu vou te explicar, tá? Um fã chamado Lucas Lima, coincidentemente, que é um bailarino que mora na Noruega, conseguiu mandar um recado pra Sandy chegar, ele conseguiu fazer o recado chegar a Sandy, que ele queria a ajuda dela pra pedir o namorado em casamento. E a Sandy ajudou o namorado Igor. Olha o momento. Fui da Holanda! Cadê o Lucas? Lucas, eu sei que você tá acompanhado do seu namorado, chama Igor. É, o Lucas, ele é muito bem influente, sabe? Ele é muito, muito bem relacionado. É, essa palavra. Ele é muito bem relacionado. Ele chegou até mim através de duas pessoas. Olha lá. E, Lucas, você quer vir mais pertinho? Traz o Igor também. Vem aqui pra todo mundo ver. Vai, Igor. Aqui, ó, ó, ó. Todo mundo. Você é bailarino, né? Ai, que lindo. Oi, tudo bem? Prazer. E aí depois, quando o Chororó subiu no palco, ele fez uma brincadeirinha sobre isso, olha aí. De casamento, então foi lindo, né? É que o Lucas Lima pediu o Igor em casamento, não é? Ela viu que veio pra cantar, né? No mais, o show foi igual ao de Lisboa, né? A mesma setlist, a gente usou também o mesmo figurino, que é um figurino novo na turnê, né? Ela comprou e adquiriu, investiu nesse figurino e tá fazendo valer certíssima. Vou mostrar pra vocês aqui alguns dos melhores momentos. Que alegria estar aqui essa noite. Segundo show nessa turnê europeia. Estou tão por esse momento. Ai, meu Deus. Quem é que já teve em algum show meu? Caramba! Faz um mês, é isso mesmo? Quem é do Brasil e mora no Brasil? Sejam muito, muito bem-vindos todos. Obrigada pela presença de vocês nessa noite tão especial. Obrigada por me prestigiar. Obrigada por me dar uma noite de vocês. Maravilhosa! Socorrem, gente. Muito obrigada. Espero que vocês se divirtam muito aqui. Assim como a gente já está se divertindo. É louvável. Aperto o que é o seu andar.
Gostou? Não se esquece de curtir, então, e se inscreve no canal para você ver os próximos vídeos sobre a turnê. A próxima parada é no dia 11 de outubro, em Dublin, na Irlanda. Primeiro show da Sandy na Irlanda. Promete também ser um momento aí especial. Eu vou estar aqui para contar tudo para vocês. Eu também quero agradecer a todo mundo que foi ao show e me ajudou, me mandou áudios relatando o que aconteceu no show, vídeos, fotos. Vocês são incríveis. Coloquei o nome de todos vocês aqui na descrição. Muito obrigado. Beijo pra vocês. E eu vou voltar. Então se inscreve aí se não se inscreveu. E show de Dublin e de Londres. Vou estar aqui contando tudo pra vocês. Beijo, tchau.